Olá, estamos iniciando uma nova série de histórias racídicas aqui no nosso canal. Espero que você goste e não se esqueça também de fazer a sua inscrição aqui embaixo. Olá, caro amigo, hoje nós vamos falar sobre o grupo dos justos ocultos que existem em cada geração. Eles estão por aí e a gente não sabe que eles são pessoas iluminadas e especiais, mas vivem entre nós clandestinamente. No último vídeo da semana passada, nós falamos sobre Rav Yosef, que ele era o pregador da cidade de Lubavitch. Ele se ausentava algumas vezes da cidade, ninguém sabia o paradeiro dele verdadeiro, mas ele tinha um estilo muito especial quando ele se dirigia ao público. Em vez de amedrontar o público, ele falava palavras de amor, incentivava as pessoas a se aproximar cada vez mais de Hashem, mais de Deus. Hoje, nós vamos falar um pouquinho, queria voltar um pouquinho à história. Mencionamos que, na aula passada, que o Rav Yosef, ele viveu mais ou menos na época de 1736, aproximadamente. Hoje eu quero voltar um pouquinho no tempo, 1648, 1649. Esses dois anos foram anos extremamente tenebrosos para os judeus que moravam na Europa, Rússia, Polônia, Ucrânia e alguns outros países daquela região. Surgiu um grupo chamado de cosacos, liderado pelo terrível e perverso Bogdan Khmelnytsky, que ele começou a varrer a Europa, do leste para o oeste, e onde ele se deparava com os judeus, ele matava e assassinava deliberadamente. Bogdan Khmelnytsky, ele matou um terço da população judaica da Europa. Muitas crianças, então, cresceram semi-analfabetas, com muito pouco conhecimento da Torá, porque os pais foram assassinados. Eles precisavam, desde pequeno, ganhar o seu sustento para não pesar o fardo sobre a mãe, sobre a viúva, a mãe deles, e também para ajudar a mãe a sustentar as outras crianças do lar. Portanto, muitas crianças, elas cresceram semi-ignorantes, com muito pouco conhecimento de Torá. Ok, em 1665, surgiu então a necessidade de pegar esses jovens, que já não eram crianças, desde então, passaram-se 17 anos, 16, 17 anos, as crianças cresceram, casaram, montaram seus lares, porém, eram ignorantes na Torá. Eles eram, inclusive, essa grande massa, era inclusive meio que repudiada ou afastada pelos grandes sábios da Torá. Existiam sinagogas dos sábios e sinagogas das pessoas simples e incultas. Os sábios não casavam com incultos e os incultos também não conseguiam casar com sábios. Existia um povo judeu que se dividiu em duas castas. E aí, nesse ano de 1665, os justos ocultos que viviam na Europa, eles fizeram uma assembleia extraordinária, se reuniram, resolveram então montar um plano de trabalho para conseguir revitalizar essas crianças, esses jovens, e aproximá-los mais do judaísmo. Eles estavam um pouquinho quebrados, não só materialmente, mas principalmente espiritualmente também. Eu gostaria aqui de abrir um parênteses, explicar para vocês um pouquinho sobre a história dos justos ocultos. Está escrito no Midrash que Deus, ele coloca em cada geração 36 homens, 36 judeus, que eles são pessoas extraordinárias, tzadikim, justos, pessoas que não têm problema com sua alma animal, não pessoas comuns como nós, pessoas que eles não têm inveja, não sentem raiva, não têm pensamentos negativos, eles não têm impulsos negativos, eles não sentem gula, nem preguiça, nem vergonha, nem inveja, nem medo. Eles dedicam a vida inteira para o serviço divino. São pessoas puras e sagradas. Porém, esses 36, eles são ocultos. Eles se encontram entre nós e nós não sabemos que eles são assim. Eles escondem a verdadeira identidade deles. Naquela época, na Europa, eles se conheciam, esses 36, e eles faziam entre si reuniões periódicas, montaram um grupo para traçar um plano de ação, para revitalizar o espírito judaico que foi quebrado nas perseguições do Bogdan Khmelnytsky.
Eu vou contar para vocês hoje duas histórias desses justos sagrados. Uma mais contemporânea, uma um pouquinho mais antiga. Vou começar com a contemporânea. Essa história quem contou foi um grande rabino. Ele não era um rabino rabat, mas ortodoxo, num casamento em Israel. Ele pegou o telefone, o microfone no meio do casamento, falou: quero contar a minha história para vocês. Eu não sei se era o casamento do filho, eu não me lembro os detalhes. E ele começou a contar. Ele falou: olha, eu quando era jovem, eu estudei numa yeshiva na Europa, uma academia de estudos rabínicos. E eu e os meus amigos estudavam bastante, eu era um menino muito estudioso. Uma bela noite de inverno, estava nevando lá fora, entra um comerciante judeu e fala: meninos, venham me ajudar. Meu cavalo ficou atolado na lama, ou na neve, ou não sei aonde, e eu não consigo sozinho tirar ele de lá. Eu preciso de ajuda. Eu preciso que vocês venham aqui puxar o cavalo. Os meninos começaram a discutir se eles deveriam interromper o estudo deles e ajudar o homem, ou talvez o estudo da Torá seria mais importante. E o homem que procurasse ajuda em um outro lugar. E começaram a debater. E naquela yeshivá tinha um bêbado que ficava dormindo sempre perto do lado da lareira, sempre perto da lareira, uma garrafa de vodka, bebia muito. Bebia, acordava, falava as besteiras, voltava a dormir. Ia para casa uma vez por dia, voltava. O nome desse bêbado era Zalman, conhecido também como Zalman der Schicker, em Yiddish, Zalman o bêbado. E esse Zalman, quando viu que os meninos estavam discutindo, devemos ou não devemos ajudar, ele se levantou do lugar e começou a gritar: vão ajudar, vocês precisam ajudar esse homem. Enquanto isso, o comerciante, dono do cavalo, vira para os meninos e falou: esse cavalo é meu meio de sustento. Se vocês não me ajudarem agora, ele vai afundar. Eu preciso de vocês. E os meninos discutindo e os Zalman repreendendo os homens, os meninos: levantem agora, vão ajudar. E eu me levantei e falei: Zalman, agora você virou também nosso rabino, agora você quer dar ordem na gente? É, volta para o teu lugar, vai beber tua vodka, eu gritei para ele. E o Zalman ficou bravo. E o Zalman falou: se você não levantar agora, vai chegar um dia que você vai querer levantar e você não vai conseguir. Ele falou: ah, agora você está rogando pragas também em cima de nós, vai beber tua vodka. E o Zalman pegou a vodka dele, foi para o lado da lareira e voltou lá a beber. Passaram-se os dias, passaram-se o tempo, o cavalo, eu não sei o fim, se ele afundou, se ele não afundou, o que, que aconteceu. Eu creio que sim, porque o menino não foi ajudar. Passou-se alguns anos. Depois de alguns anos, um amigo chega para mim no refeitório e fala: o Zalman pediu para que você esteja hoje na casa dele, às 3 da tarde. Ou, eu não me lembro exatamente o horário, mas tal horas. Ele falou que é muito importante para você não deixar de vir, que ele precisa muito, muito, muito que você vá. Ok, eu não queria perder muito meu tempo, o que eu vou fazer na casa de um bêbado? Mas Zalman falou que é muito importante, deixa eu dar um pulinho lá. E eu fui, peguei o endereço, fui. O Zalman morava fora da cidade, já na zona rural. Andei, consegui chegar. Quando eu vi a casa do Zalman, eu vi aquele casebre caindo aos pedaços. Eu entro. O Zalman estava deitado sobre 2 caixotes compridos de madeira, coberto com um pequeno cobertor. E olho do lado, eu vejo que tem um outro caixote com muitos manuscritos, alguns outros caixotes que serviam de armário para ele com muitos livros de Torá. Eu vejo de outro em cima de um outro caixote que servia como mesa, um tefilim muito bonito. E o Zalman fala: senta, eu preciso conversar. Eu sentei do lado do Zalman. E Zalman falou: quando o ponteiro do relógio chegar aqui, chegou o momento de eu devolver minha alma ao Criador. Eu fiquei assim, me assustei, como ele sabe disso? Zalman falou: aqui estão meus manuscritos. E eu peguei para ver, comecei a olhar. Eu vi que tinham palavras lá de muita sabedoria, coisas fantásticas, coisas sobre o Talmud, sobre o Zohar, que eu nunca tinha ouvido falar. E tudo Zalman escreveu e ensinou. Zalman falou: esses manuscritos você entrega na mão do rabino. E quando eu falecer, você faça isso comigo. Ele me deu instruções como cuidar do cortejo fúnebre dele, como fazer o enterro dele, etc.
E aí eu falei, Zalman, mas não sabia que você era um homem assim. Falou, Zalman, você se lembra daquela maldição que você me rogou, aquela praga que você rogou sobre mim? Talvez você possa perdoar. Zalman falou, olha, eu perdoo. Só que sabe, depois que saiu da minha boca, eu tentei muito reverter. Eu pedi muito para Deus que perdoasse. E eu consegui reverter somente de uma perna. E Zalman então deitou, fechou os olhos, falou algumas rezas, algumas palavras, Shema Israel, Hashem Elokeinu, Hashem Echad, e devolveu a alma ao Criador. Logo eu tomei as providências, arrumei o cortejo, chamei o rabino da cidade, e os anos se passaram, veio a Segunda Guerra Mundial, e eu e alguns de meus amigos fugimos para Pequim, na China. Lá, o nazismo não chegou e a gente conseguiu sobreviver. Ficamos lá por mais alguns anos depois que acabou a guerra. E depois de algum tempo, o Estado de Israel foi fundado. E alguns anos depois, nós tivemos o mérito e fomos morar em Israel, onde eu fundei minha yeshiva e eu dou aula até hoje. Alguns anos atrás, eu comecei a sentir dor na minha perna, em uma das pernas. E no início, eu usei uma bengala para me comover. Fui em um médico, fui em outro. Eles pediram exames, raio-x e outros exames. Eu ia de médico em médico e ninguém conseguia achar algum problema na minha perna. Mas foi se agravando, eu comecei a andar com muleta porque já não conseguia mais, a bengala já não era o suficiente. Até o ponto que minha perna se tornou quase que paralítica, nem muleta mais ajudava, eu comecei a andar de cadeira de rodas. E os médicos não sabiam o que eu tinha, mas eu sabia, era a maldição do Zalman. Bom, um belo dia, eu conversei com um amigo meu. Ele falou, olha, existe um rabino que pode te ajudar. É o Rebbe de Lubavitch. Vá até ele. Explica para ele tudo isso. Eu, no primeiro momento, fui muito relutante, porque eu não sou um racido do Rebbe, eu não sou rabá. Eu sigo outras linhas judaicas. Nada contra, mas eu não sou um rabá. Mas meu amigo, ele insistiu muito, dizendo que o Rebbe é o único que pode me salvar. É o único que pode realmente melhorar minha perna. Então eu peguei um avião, eu fui até Nova York. Eu entrei na sala do Rebbe e contei essa história para o Rebbe. O Rebbe olhou para mim e falou, bom, você precisa começar a estudar o Ritat todo dia. Ritat é o Rumash, o Tehilim, os Salmos diários, recitar os Salmos diários, e o Tânia diário. O Rebbe falou, estude também o Maimônides diário. Eu comecei então, voltei para a sala, comecei os estudos diários, e maravilhosamente, inexplicavelmente, contra todos os prognósticos de todos os médicos, a perna começou a voltar. E começou a voltar, e sarou. E eu voltei a andar normalmente. Com o tempo, eu desleixei um pouquinho nos estudos. Sabe como é que é? Você está curado, você esquece, começa a estudar outras coisas. E a dor começou a voltar muito forte. Logo, retomei meus estudos. E aqui estou eu hoje, andando com vocês normalmente. E é por isso que eu falo para todos os meus alunos, estudem o que o Rebbe orientou todos os dias, o Rumash, falem os Salmos e estudem o Tânia, porque isso é muito bom. Então esse Zalman era um justo oculto, ele se fazia de bêbado para que ninguém descobrisse sua verdadeira identidade. Mas ele era, na verdade, um grande tzadik, teve seu momento de deslize, mas logo ele voltou enfim. E ninguém sabia que ele era um justo oculto. Assim como os Zalman, existem mais 35 no mundo. Existem 36 que nós não sabemos quem eles são. Eles estão, às vezes, bem próximos de nós. Eles, às vezes, escondem sua verdadeira identidade atrás de uma máscara de bêbado, de louco, ou de pessoas simples, ou assim por diante. Mas são pessoas muito especiais que Deus colocou entre nós, com missões muito específicas também. Na semana que vem, nós falaremos sobre o grande Baal Shem Tov, que ele, com uma idade muito tenra, ele já se tornou parte integrante desses justos ocultos, e ele trouxe os planos especiais para esses justos ocultos atuarem no meio da comunidade judaica como um todo. Então, até lá, se Deus quiser. Se você gostou, curte o nosso canal aqui. Tchau, tchau.